Bruno Alves mandou Existe alguma vantagem cerebral em jogar games, por exemplo? Maior facilidade para resolver problemas Ou aumento de inteligência, de inteligência etc Show, vamos lá é, O que a gente percebe É que é um ponto interessante ele ter tocado nesse, nessa pergunta Porque é uma confusão que A maioria das pessoas faz E não é simples de entender Tá, vamos lá Existe uma série de pesquisas Buscando entender benefícios provindos da prática de jogos. né? Tanto é que existe até a gamificação hoje, entendendo ali quais são as motivações para cara jogar e querer adaptar isso para o sistema de ensino, por exemplo. Uhum. Mas em termos de benefícios mesmo, isso pode acontecer caso o jogo seja trabalhado, desenvolvido, programado para desenvolvimento daquela tal habilidade. Entendi. Entende? Porque senão é como se você. É, pensa comigo. Você está aprendendo a resolver um problema de equação de segundo grau ao mesmo tempo que você está na aula de inglês escutando um amigo do seu lado falando sobre geografia e com um fone de ouvido tocando Iron Maiden. Você pode aprender a fazer essa equação de segundo grau? Pode. Só que vai ser muito mais difícil, vai ter outros estímulos ali que estão é, exercendo um papel em outras habilidades, às vezes. Enfim, você tá num ambiente sujo, sabe? Tem uhum. ruídos ali dentro de um jogo. Porque o jogo ele não é feito para desenvolver habilidades. Ele é feito para manter você jogando. É um modelo de negócio. A gente não pode fugir disso. É uma indústria, cara, que fatura pra caramba, porque ela tem um modelo de negócio que funciona. E perduram os jogos que têm modelos de negócio que funcionam. Por que porque você acha que o LOL tá lá em cima, o CS sempre lá em cima? Porque eles têm bons modelos de negócio, são empresas. E são, né? primeiro, jogos gratuitos, muito bem programados, com neurocientistas lá sabendo exatamente o que fazer. <laughs> Sim. Vem microtransações, pra caramba. Microtransações ali, tem cosmético, etc. Então, o jogo é, hoje, ele é majoritariamente desenvolvido com esse objetivo de manter você jogando, porque quanto mais você joga, maior é a chance de você monetizar alguma coisa e se tornar lucrativo para aquela empresa, né? eu, eu sei que isso pode ser um balde de água fria para muita gente que joga, gosta, fala: "Nossa, eu gosto tanto de jogos, eu gosto de entender a cultura, os jogos estão sendo desenvolvidos e tal". Beleza. Tem essa parte de game design, de da arte ali em torno dos jogos e etc. Mas essa parte toda é colocada em xeque quando você coloca isso no modelo de negócio porque o modelo de negócio ele tem que ser lucrativo, Ele tem que ser sustentável. Né? Então, quando falam de é, desenvolver habilidades em jogos, nos jogos do mercado, eu é uma coisa que tipo eu sinceramente não, não vejo muito sentido até, é porque poucas das habilidades que você desenvolve ali, retomando, elas estão no meio de um monte de ruídos e não necessariamente você vai conseguir transpor isso para outros setores da sua vida. Isso acontece praticamente com qualquer habilidade. A própria equação de segundo grau. Você ser muito bom, por isso que questiona até o QI, cara, como sendo uma métrica de inteligência. Porque o cara que desenvolve muito bem uma, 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 ali na álgebra, né, uma equação de segundo, terceiro grau, sabe fazer tudo certo, não necessariamente ele vai conseguir se dar bem quando ele tiver que pedir é, um aumento de salário. Ou então, quando ele for fazer uma entrevista de emprego, ou quando ele tiver que dizer pra professora dele que ele precisa de ajuda em tal disciplina, são outras habilidades. Não necessariamente o raciocínio, aquela Entendo. coisa ali. Sabe? Então, jogos que desenvolvem habilidades são jogos que são desenvolvidos com aquele propósito, desenvolver aquela habilidade. Pode ser que alguns jogos. Então, eu vou dar um exemplo de dois jogos que eu joguei. O Rabu, não sei se você já ouviu falar disso. Cara, eu não conheço, mas não. você me explica como é que é. Eu... É um. É um. Como se fosse um MMO, ah. só que. Sem objetivos, é mim MMO social. É só entrar com o bonequinho, você cria seu bonequinho... você. Tipo aquele cria... Second Life? Exatamente. Tipo isso. Entendi. Esse jogo foi uma febre aqui no Brasil, uhum. tipo, 2010 e tal. Uhum. Tem esse jogo. E tem um que eu joguei mais tarde, chama Team Fortress. Que é Sim. feito pela Valve também. É um FPS também. Só que eu não me divertia no, no, no modo principal do jogo. Os, nesses dois jogos eu não me divertia também não indo na baladinha lá no, no Rabu. Uhum. Era na mecânica de troca que tinha no jogo. Então, você tem um item, você trocar esse item por um item mais caro, aí depois você consegue aquele item mais caro, você troca por um item mais caro. Entendi. Talvez, é que jogando uma Você uma tava hipótese. dominando ali o mercado do jogo, né? Tipo... Talvez ali uma hipótese de que... <laughs> tava empreendendo no esses, jogo. É, tipo isso. E tem vários outros jogadores que fazem isso. E fazem isso até hoje. Tem gente que nem joga CS, mas é... Tem um monte de skin só com base em troca. Entendi, entendi. Tem algumas... Eu acho, acredito na minha opinião que existem algumas mecânicas dentro de alguns jogos específicos que talvez possa uh, te ensinar alguma coisa ali, por exemplo. Sim, é interessante esse ponto que você levantou. É, essa parada de trocar um item por outro, tal, é, teve uma época que eu estava lendo sobre gente fazendo isso no eBay. Tem a história do um cara que ele começou tipo sei lá com clips, ele trocou trocou clips por uma caneta, aí trocou a caneta por uma outra coisa e tal. E quando viu o cara tinha uma casa, quando então, ele foi trocando, trocando, trocando. Tinha nesses jogos então no Rabu tinha os mapas, as salas de trade, né? Uhum. Não tinha fortes, eram servidores de trade. Todo mundo que entrava Entendi. lá só tava lá para trocar. Então era tipo 100 pessoas num servidor, só falando, ó, oh, eu tenho tal item, troco por tal coisa. Ou tenho esse. Tipo item a feira de domingo, assim, né? Exatamente. Cara? Ah, tal coisa aqui. Exatamente. É, tipo ambulante na praia. Essas Exatamente. Paradas assim. Aí ficava ali entre trader e trader. E geralmente onde você lucrava mais não era entre trader e trader, era entre trader e player. Aí você ah, conseguia sim. pegar um item mais caro de alguém com um item mais barato seu. Enfim, ah, porque o cara não tinha a mesma mãe que você. tinha a mesma mãe que os trader. Já não era VA com o meu negócio. É. Então, tipo, Entendi. eu lembro de ter muito carinho para essa época, desse, mas nesse mecanismo específico, e de, uhum. eu acredito que isso talvez tenha me ensinado algo sobre, então, eu, eu, sobre isso. sobre contratar que falar, e, e receber, e, enfim. Não, você está falando na hora de contratar pessoas para trabalhar com você, por exemplo. Então, por exemplo, você tem uma, uma agência. Aí você vai prestar um serviço nessa agência. Uhum. Você tem que saber uh, cobrar o valor do serviço a partir da hora dos seus funcionários e de. De tudo, e aquilo vai ter um bom supor, vai custar X, e aí você cobra 3X para pro, pro cliente poder pagar a galera, Exatamente. fazer o seu, seu rateio ali. Exatamente. Tal. Esse tipo de coisa você sente que você aprendeu ali naquela época que você jogava. Cara, pode ser que eu teria aprendido de qualquer forma Sim. na vida estudando sobre empreendedorismo, mas talvez eu tenha já aprendido mais cedo ali nos servidores de troca. Talvez. Talvez. Não dá para saber, né? Mas só uma hipótese Sim. aí. E, e aproveitando. O que aconteceu, o que agora. Para eu responder um pouco da pergunta. É o seguinte. A minha abordagem clínica para isso. É fazer o que eu fiz com você. É perguntar. Como é que foi? Tudo mais. Porque na minha cabeça. O que eu estou pensando? Beleza. Existir. Qual a motivação ali? E como é que eu posso usar isso. Para algum setor da vida dele. Mas que tem totalmente tem a ver, a ver com o que você falou. Porque não era o jogo em si que ensinou. Foi uma mecânica específica. Era isso. como se eu jogasse um jogo programado para aquilo. E por que não? Isso diz mais sobre você. Do que sobre uma habilidade que o jogo fez você desenvolver. Justo. Entende? Mas para que haja o desenvolvimento de uma habilidade, um exemplo seriam jogos que foram criados ali na época da Guerra Fria, das guerras geralmente. O próprio xadrez surgiu disso, né? Com a intenção de aprimorar o raciocínio estratégico do, do pessoal do Exército. Cara, exemplo. eu já fiquei viciado em xadrez também. É, hoje em dia é um online, né, velho? É, já Você fiquei viciado em xadrez Tem também. livros sobre isso, tem cursos sobre, tem Eu campeonatos. Eu paguei o Chessflix também. Chessflix. <laughs> sim, sério. Então, lembra, se pode haver, resumindo em geral, pode haver desenvolvimento de habilidade sim, mas não necessariamente isso quer dizer que aquela pessoa está se dando bem porque está desenvolvendo uma habilidade. E por que não? Isso não diz mais respeito a uma motivação que essa pessoa encontrou ali para ser satisfeita através daquele jogo. E outra coisa, sintoma. Vamos observar sintomas. Eu vou ficar viciado em xadrez. <laughs> Lembra daquela escalinha, modificação de humor. Depois, eita. Depois vem saliência, tolerância, é, retirada. Depois conflito, recaída, problemas. Para mim, o que mais acontece nos jogos, para mim é que assim, para mim não é só o jogo, não é só jogar. Depois eu fico vendo vídeo, depois eu fico vendo live. Saliência. Fico vendo curso. É exatamente isso. Eu fazia, na época do CS, igual eu te falei, comecei a jogar, é, na primeira partida ali, prata 1, os caras me zoando, tipo, ah, liga o monitor, e eu assim, pô, mano, que merda, né? Aí, o que, que eu fiz? Qualquer, eu fiz o que qualquer pessoa da minha geração faz, eu fui no Google e falei, porra, como jogar CS bem, <laughs> tipo isso, e aí eu achei vídeos no YouTube, fui aprendendo e tal, dois meses ali, bitolado, dois meses eu era quase supremo, praticamente... Ganha é. jogando melhor que todos os amigos e tal. Isso eu faço em todos os jogos mesmo. que eu jogo é tipo. É isso. É. Emergi no. Emergir. Então às vezes eu passo. Sei lá, beleza, eu vou duas horas jogando. Beleza, um, duas horas é ok, né? Mas é, é mais duas horas vendo vídeo. Exatamente. E, e até inclusive, cara, tem alguns. Não seriam bem jogos, mas tipo joguinhos mesmo. Que podem ser usados até dentro da terapia. Lembra? Daquele momento aqui do podcast que eu estava falando, da pessoa com ansiedade social, que vai fazer uma palestra, que tem uma tendência, um viés ali de prestar mais atenção em pessoas que estão com uma reação aversiva ao que você está dizendo, de certa forma, estão com sono, estão bocejando, estão conversando e tal. Você pode fazer um joguinho para cara, em que mostra uma multidão, assim, numa tela, por exemplo, num ambiente, num óculos virtual, seria mais interessante ainda. E aí você vai colocar uma luzinha para piscar. Em locais estratégicos da plateia. E que locais são esses? Locais onde tem pessoas sorrindo, dando feedbacks positivos. Entendeu? Interessante. É, seria um tipo de jogo. Né? Não necessariamente um super jogo com a mecânica absurda, mas é um tipo de jogo que pode ajudar a pessoa a desenvolver uma habilidade específica. Então, existe isso. É, mas, assim, não são jogos do mercado, sabe? Entendo, entendo. É uma coisa bem diferente. assim. São mecânicas, né? E não necessariamente. Pode ser que, eu acredito na minha opinião, que alguns jogos tenham isso, mas é cheio de ruído em volta. Nunca é só essa mecânica. É, é muito ruído em volta. né? Num ambiente... Tipo WoW, por exemplo, que também tinha troca. Tinha, tinha troca, eu fazia direto. Eu minerava para vender, forjar algum item que era muito lucrativo. Aí eu vendia Exato. na auction house e ia ganhando grana. Isso ensina algo também, né? Sim. Não de forma no sério, mas filosófica. De que pô, você precisa ir lá uhum. e se dedicar a alguma coisa para ter um... Uma recompensa. Exato. É interessante isso também. Porque no ou por exemplo, foi uma época que eu, eu tive uma disfuncionalidade muito grande. Gostava muito do PVP, ficava horas hora jogando, sim, jogava até tarde, tinha que acordar cedo para aula. E aí, né? A gente já sabe o resumo da história. Mas, eu notava que meu pai também jogava WoW. Olha só, que, um agravante, de certa forma. Mas, ou não, né? Talvez porque ele me ajudava. Pô, Gabriel, vamos sair agora, vamos desligar. Uhum. Aí eu desligava também. Mas eu via, pô, meu pai consegue juntar mais gold que eu, velho. Por quê? Será que eu tô gastando muito? O que, que eu tô fazendo que não tá me dando gold? E aí eu comecei a juntar grana dentro do WoW. De certa forma, isso me ajuda hoje. Hoje eu já gosto de juntar meu dinheiro, de ter um controle financeiro legal. Né? Mas é. não necessariamente foi o ou que me ensinou. Não, necessariamente, exatamente. Foi uma motivação que eu encontrei ali dentro do jogo. Talvez se eu tivesse. Se eu tivesse lido um livro, você teria aprendido mesmo. Um forma, livro de finanças, alguma coisa. E sacou? não teria deixado de, de ir bem na escola, por exemplo. Exatamente. Você entende como é que é sutil a coisa? Uhum. Mas que em termos de desenvolver habilidades específicas, hum, talvez é mais estratégico um jogo que seja feito para uma habilidade específica e usar nesse, nesse setor pontual, sabe? Porque isso acontece, cara, com qualquer tipo de, de substância ou comportamento potencialmente aditivo. Vou dar dois exemplos aqui. Cocaína. A pessoa que usa cocaína ela tem muito risco de desenvolver dependência. Só que, cara, quando a pessoa usa cocaína, acho que é muito forte. Ela consegue pegar uma geladeira e carregar nas costas. É um benefício isoladamente? <laughs> Total. É um puta benefício, conseguir carregar uma geladeira sozinho nas costas, mas pô, eu vou falar que cocaína faz bem por causa disso? Aí eu não sei, já, aí você já tá extrapolando um pouco. Talvez existam outras formas mais interessantes de ajudar você a desenvolver a sua força, fazer um treino de força, uma experimentação, um acompanhamento com um personal que é bom nisso, entende? Existem Entendi. outras vias mais Is isoladas. isolar só o benefício também não, não é justo. Você não pode né? isolar o benefício, não pode, cara. Outro exemplo, pornografia. Muita é, é comum um exercício para ajudar a retardar a ejaculação através da pornografia. Você consumindo conteúdo explícito. E chega na hora ali que você tá quase, segura, não vamos ejacular agora, espera passar, respira, depois volta. Você vai meio que criando um fortalecimento ali da musculatura e etc. Mas você vai dizer que pornografia faz bem por causa disso? Entendo. Eu já peguei paciente, eu nem vou falar. Eu já peguei paciente de 17 anos que não conseguia atingir o orgasmo, caso a namorada dele não tivesse vestida de cosplay. É umas paradas bizarras que aparecem, sacou? Então, a pornografia atualmente hum. vem sendo bem pesquisada, assim, e todo mundo cai em cima porque realmente é muito apelativo pro o cérebro. Não é, uma, não é algo que faz bem. Mas existe uma prática para você retardar a ejaculação, talvez tratar a ejaculação precoce usando pornografia. Mas hum. eu não posso simplesmente dizer que pornografia faz bem por causa disso. Total, total,